Olá, meus queridos amigos e amigas do YouTube, que prazer ter vocês aqui comigo novamente. E agora o prazer vai aumentar muito mais. Por quê? Porque eu consegui o catálogo que todos esperavam, o catálogo de cédulas aqui da sétima edição, tá? Novinho. Catálogo Vieira, sétima edição, né? Ó, esse aqui é o da sexta edição, 2018, 2019, esse aqui é 2020, 2021. Então, para começar, a primeira cédula vai ser essa aqui, porque é uma cédula que trata de todos os brasileiros, é a cédula comemorativa dos 150 anos da independência, a cédula do Sesc Centenário, representando a etnia das raças, tá? E é uma cédula muito bonita, e o valor dela aumentou consideravelmente, que traz a evolução, né, do descobrimento, a colonização, as capitanias hereditárias, a divisão dos mapas, e aqui já bem recente, tá? Então vou estar mostrando o valor desta cédula, como é que aumentou. Vocês dão uma olhada, aumentou consideravelmente. Eu já vou mostrar nesse catálogo novo de 2020. Lembrando que essa cédula saiu apenas no ano de 1972, foi uma cédula comemorativa. Foi uma das primeiras cédulas a trazer aqui, ó, o filigrama ou a marca d'água. Aqui tá, 1822, 1972. Eu já vou trazer aqui o catálogo. Antes, queria agradecer a todos vocês inscritos no meu canal. Tá chegando aí a 32 mil inscritos. O canal recente ainda vai fazer um ano agora em junho. Isso é muito gratificante, né? E você que está chegando agora também pela primeira vez, não deixe de se inscrever no canal, ativando o sininho para receber a notificação de todos os vídeos. Então eu já vou mostrar aqui o valor, tá? Dela aqui, ó. 500 cruzeiros, estampa AB 1972, ok? Então vou mostrar aqui os valores. Olha aqui, ó, tem uma cédula incrível aqui, ó, a série 001 a 003, tá? Tá aqui, ó, 148A, assinatura de Mário Henrique Simussi e Paulo Lira, tá? 148, tá aqui, ó. É uma cédula de reposição. O que é uma cédula de reposição? Aqui está mostrando, uma cédula que vem com um asterisco no lugar do número, tá? E tem outras com valores excelentes aqui, ó, tá vendo? Isso aqui vale 800, e isso eu falo MBC, né, ó. Muitos que mesmo gasta no estilo da minha, vale apenas R$ 250. Mas ó, quanto que vale se ela fosse uma flor de estampa? Valeria R$ 1.800, mas 15 mil. Essa aqui é a cédula a ser procurada, a 001 até 003. Então, aqui eu novamente com a cédula para finalizar o vídeo. E hoje também estou muito feliz que temos aí um problema de correio, atrasou muito para me receber essa correspondência, esse livro, esse catálogo 2020 a 2021 de cédula, né? Tava mais de 10 dias lá preso no, na agência do correio aqui. E eu também hoje consegui enviar o brinde dos 30 mil inscritos para o meu amigo lá em São Paulo, Givo Munhoz. Parabéns, Givo. Muito obrigado por estar comigo, pela audiência, ok? Espero contar com você por muito tempo aqui no meu canal. E a todos vocês, forte abraço, muito obrigado de coração. E até o próximo vídeo.